10 coisas bizarras que você não sabia sobre elefantes. Há 100 anos, existiam cerca de 10 milhões de elefantes vivendo no mundo. Hoje, esse número diminuiu para menos de 500 mil. A caça ilegal e a perda de habitat destruíram completamente a população. É improvável que um dia consigamos ter uma população novamente tão grande. Apesar disso, existem esforços em andamento hoje para proteger os elefantes, com cerca de 20 mil sendo caçados anualmente apenas pelo marfim. Não há motivo prático para a caça furtiva, pois isso alimenta apenas a indústria baseada na ignorância. Talvez se as pessoas soubessem mais sobre os filhotes de elefante, não estariam inclinadas a matá-los. Enquanto isso, podemos sempre aprender algo novo, como por exemplo, número 10. Sabia que os elefantes podem nadar até 48 quilômetros? Um macho grande de elefante pode pesar até 15 mil quilos. Essa é uma fera robusta, apesar de seu tamanho desajeitado. Na verdade, os elefantes são nadadores proficientes, assim como a maioria dos mamíferos quando são jovens. Embora frequentemente sejam retratados caminhando em rios rasos, eles podem realmente mergulhar na água e nadar por longas distâncias. A estrutura corporal do elefante os torna incrivelmente flutuantes, permitindo que se movam na água com facilidade e graça. Eles podem permanecer na água por até 6 horas de cada vez. Embora um elefante possa parecer gordo para um humano e, portanto, não adaptado ao esforço físico, eles caminham rotineiramente cerca de 80 km por dia em busca de água e comida. Embora os elefantes não sejam nadadores especializados, eles ainda podem percorrer uma distância considerável na água. Eles podem nadar por quilômetros e, embora sua velocidade não seja alta, atingem uma taxa de cerca de 2,1 km por hora. Já foram registrados casos de elefantes nadando até 48 km em um único trecho, provavelmente auxiliados um pouco pela correnteza. Além disso, é adorável observar que os elefantes, às vezes, usam suas trombas como um snorkel improvisado. Número 9. Sabia que os elefantes têm baixa incidência de câncer? Isso se deve a um gene supressor de tumores. É reconfortante saber que os elefantes não precisam se preocupar tanto com o câncer. Embora seja possível que um elefante desenvolva câncer, isso é extremamente raro. Os cientistas acreditam que isso acontece graças ao gene TP53. Pesquisas mostram que o gene TP53 é ativado quando há um crescimento anormal de células que poderia resultar em um tumor. Esse gene trabalha nas células anormais, reparando o dano ou matando a célula antes que ela possa se reproduzir. Se esse processo de reparo não ocorrer, a célula anormal pode continuar se reproduzindo e se transformar em um tumor. Curiosamente, os humanos possuem duas cópias do gene TP53, o que nos ajuda a combater o câncer. No entanto, o câncer ainda é um grande problema em humanos, mostrando que esses genes têm uma eficácia limitada. Os elefantes, por sua vez, têm uma vantagem distinta nesse aspecto. Eles possuem 40 genes TP53 em comparação com as nossas duas cópias. Os pesquisadores especulam que essa é a razão pela qual os elefantes são tão resistentes ao câncer. Número 8. Os elefantes às vezes realizam rituais de sepultamento, não apenas para outros elefantes, mas também para humanos. Os elefantes são criaturas poderosas que transmitem uma sensação de força e majestade, muito mais do que a maioria de nós. Embora possam ser adoráveis, também inspiram respeito, pois são enormes e, quando estão com raiva, é difícil detê-los. Muitos de nós já vimos vídeos de elefantes furiosos atacando humanos e até mesmo carros que são menores do que eles, o que é assustador. No entanto, há um aspecto gentil nos elefantes que nem sempre é compreendido. Sabemos que eles lamentam a perda de seus entes queridos e, às vezes, até mesmo os enterram. Eles podem retornar aos locais de sepultamento conhecidos como cemitérios de elefantes anos depois. Mas não são apenas outros elefantes que recebem esse tratamento.
Às vezes, os elefantes também enterram restos humanos encontrados na natureza. E o mais estranho é que nem sempre os humanos que são enterrados estão mortos. Há relatos muito raros de que, ocasionalmente, se os elefantes encontrarem um humano adormecido, eles tentarão enterrá-lo. Nesses casos, a pessoa provavelmente permanecerá imóvel, com medo do que os elefantes poderiam fazer. O resultado final é uma pessoa sendo coberta por vegetação rasteira por um elefante que assume que estão mortos. É uma ocorrência incomum, mas demonstra o comportamento complexo e muitas vezes surpreendente desses magníficos animais. Número 7. Os elefantes jovens precisam de uma figura paterna. Apesar das diferenças óbvias entre elefantes e humanos, existem algumas semelhanças. Assim como os humanos, os elefantes são seres inteligentes e conscientes de si mesmos. Isso torna a caça furtiva dessa espécie ainda mais trágica. No entanto, as semelhanças não param por aí. Assim como no mundo humano, os elefantes também podem enfrentar problemas com seus jovens. Os elefantes machos jovens passam por um período de suas vidas em que têm um potencial de se tornarem excessivamente hormonais. Todos nós já passamos por isso na juventude. Quando os elefantes jovens estão reunidos em um grupo sem um macho dominante mais velho, eles entram em um período conhecido como must. Durante esse período, a produção de testosterona aumenta consideravelmente e o elefante se torna altamente agressivo. Há alguns anos, um grupo de elefantes adolescentes do sexo masculino, que não tinham a presença de elefantes mais velhos, passou por essa fase hormonal ao mesmo tempo. A agressão aumentou à medida que seus hormônios se intensificaram, levando ao ataque a vários rinocerontes de forma completamente não provocada. Normalmente, levaria anos para que os machos entrassem nessa fase, geralmente por volta dos 20 anos. A presença de um elefante dominante garante que isso não ocorra. Enquanto houver um macho maduro presente, os hormônios dos elefantes jovens não entrarão em ação. Eles têm a chance de amadurecer gradualmente e, com o tempo, se desenvolverem em harmonia com o resto de sua espécie. Em outras palavras, ter uma figura paterna responsável impede que os elefantes machos jovens ajam de forma agressiva. Isso evita situações em que 6 elefantes podem causar dano sem motivo aparente. Número 6. Os elefantes africanos que possuem orelhas maiores em comparação com outros elefantes do mundo. Essas orelhas não apenas emolduram seus rostos, mas também contribuem para sua audição excepcional. É surpreendente o quão aguçada é a audição deles, especialmente porque eles podem ouvir coisas a uma distância muito maior que um ser humano. Assim como muitos outros animais, os elefantes têm a capacidade de ouvir sons de baixa frequência, incluindo aqueles produzidos por nuvens. A audição de um elefante se estende além do alcance de um ouvido humano. Quando uma tempestade se aproxima, as nuvens produzem o que é conhecido como infrassom, um tipo de som que está além do alcance da percepção humana, mesmo para aqueles com audição aguçada. Os elefantes podem captar esses sons e são capazes de detectar uma tempestade muito antes que seja óbvio para a maioria dos outros animais, mesmo aqueles com uma visão mais aguçada. Pesquisas sugeriram que os elefantes podem ter a capacidade de perceber a aproximação de uma tempestade a uma distância de até 150 quilômetros. É impressionante como eles podem simplesmente saber que uma tempestade está chegando, mesmo antes que seja visível para a maioria dos outros seres vivos. Número 5. Os elefantes possuem a capacidade de reconhecer as línguas humanas. Além de ouvirem tempestades distantes, eles também desenvolveram a habilidade de discernir a fala humana. Embora muitos animais possam compreender um pouco dos humanos, como quando um cão corresponde a comandos e reconhece seu dono, o caso dos elefantes é um pouco diferente. Os elefantes demonstraram uma habilidade incrível em distinguir entre diferentes seres humanos e idiomas. Pesquisadores conduziram experimentos nos quais reproduziram gravações das mesmas frases para elefantes, uma em uma língua e a outra em uma língua totalmente diferente. No entanto, observou-se que os elefantes reagiram defensivamente a uma versão, enquanto não reagiram de forma semelhante à outra gravação.
Além disso, quando as gravações de mulheres e crianças falando aquela primeira língua que eles já entendiam foram reproduzidas, os elefantes não apresentaram reação. Isso sugere que eles aprenderam a associar a agressão àqueles que falavam essa mesma língua, especificadamente homens, e não mulheres, crianças ou falantes de outras línguas. Número 4. Um grupo de elefantes quenianos está ativamente explorando depósitos de sal em uma caverna. Os elefantes das cavernas são criaturas trabalhadoras que têm sido usadas pelos humanos como animais de carga e para tarefas como derrubar e mover árvores, graças à sua incrível força. Em alguns vídeos, é possível vê-los derrubando cercas aparentemente por diversão. Mas esses elefantes também demonstraram uma notável engenhosidade por conta própria. Se você viajar para o oeste do Quênia, encontrará um vulcão extinto chamado Monte Elar. É nessa região que um rebanho incomum de elefantes vive. Esses elefantes são os únicos conhecidos por se aventurarem e extrair sal de uma caverna nas proximidades da montanha. Eles chegam a mergulhar suas cabeças a profundidades de até 500 metros na caverna Kitum e utilizam suas presas, assim como veados e outros animais, para raspar o sal das paredes. Os elefantes têm um desejo por esse mineral, que normalmente é difícil de ser obtido em sua dieta regular. As rochas ricas em sódio são atraentes para eles. Evidências mostram que, ao longo dos anos, os elefantes têm explorado as cavernas arrancando pedras cheias de sal e as consumindo. Vale ressaltar que outros animais também utilizam as cavernas em busca de sal, incluindo búfalos e seus predadores, mas são apenas os elefantes que se envolvem ativamente na mineração. Número 3. Os elefantes têm a capacidade de se comunicar entre si a uma distância de vários quilômetros usando suas patas. Já discutimos anteriormente como a audição dos elefantes é impressionante, mas é digno de menção novamente, pois eles não apenas ouvem infrassons, mas também os utilizam para transmitir sons audíveis aos nossos ouvidos humanos. A capacidade de produção de sons pelos elefantes vai muito além do que podemos compreender. Por exemplo, um elefante pode usar sua laringe de maneira semelhante a um ser humano. Devido ao seu tamanho, o som produzido é extremamente grave. É comparável a uma pessoa falando ou cantando em um registro muito mais baixo do que um humano comum é capaz de perceber. Essas notas graves podem percorrer longas distâncias através do solo. Esses sons profundos viajam por quilômetros e outros elefantes os detectam através de suas patas. O efeito é semelhante a de uma explosão, que começa com a vocalização do elefante e se espalha pelo solo, como uma onda de choque. Os pés extremamente sensíveis dos outros elefantes podem sentir essas vibrações a dezenas e dezenas de quilômetros de distância. Combinando as vibrações captadas por seus pés e os sons que ouvem com suas orelhas, os elefantes conseguem identificar a direção e a localização de um som a partir de uma distância considerável, de dezenas de quilômetros de distância. Número 2. Os elefantes possuem conhecimento sobre como induzir o parto. Assim como os humanos tradicionalmente utilizam ervas para diversos fins, os elefantes também têm sido observados fazendo o mesmo. Foi observado que elefantes grávidas consumiram uma erva específica tradicionalmente utilizada por mulheres quenianas para induzir o parto. Inicialmente, os pesquisadores não atribuíram grande importância à conexão entre o elefante consumindo a erva e dar à luz alguns dias depois, até que eles aprenderam sobre a finalidade da planta posteriormente. Ecologistas que estudaram uma fêmea de elefante ao longo de um ano inteiro notavam que sua dieta permaneceu inalterada durante esse período. No entanto, em um determinado dia, o elefante consumiu uma grande quantidade de casca de uma árvore conhecida como seringa vermelha. Essa casca é frequentemente transformada em chá por tribos locais e causa contrações uterinas em mulheres. Aconteceu que logo após o elefante ter dado à luz, parecia que a ingestão da casca da árvore teve o mesmo efeito nele. Além disso, o momento em que o elefante consumiu a casca em relação à sua fase final de gravidez indicava que havia uma intenção por trás dessa ação. Número 1. Um elefante uma vez pisoteou uma mulher e, posteriormente, compareceu a um funeral para repetir o ato. Uma característica bem conhecida dos elefantes é que eles nunca esquecem, e vários estudos confirmaram sua notável memória de longo prazo. Embora essa capacidade de memória seja frequentemente utilizada para lembrar locais de bebedouros ou locais onde outros elefantes faleceram,
às vezes ela pode ser utilizada de maneiras menos adoráveis. Em 2022, foi relatado que um elefante na Índia matou uma mulher. Segundo as histórias, ela estava buscando água em um rio quando, por algum motivo, o elefante ficou furioso e a pisoteou até a morte. Embora não seja incomum para um elefante realizar tal ação, mesmo que o motivo exato não seja conhecido posteriormente, algo estranho e terrível aconteceu durante o funeral da mulher. O elefante teria retornado à casa da mulher durante o funeral, pegou seu caixão, jogou-o para o alto, pisoteou e, em seguida, fugiu para o mato. Embora muitas pessoas presumam que se tratava do mesmo elefante, isso não pôde ser confirmado. No entanto, parece igualmente improvável que um elefante pisoteasse uma mulher até a morte e, em uma situação completamente diferente, repetisse o mesmo ato com um cadáver claramente inofensivo. Não podemos saber exatamente o que ocorreu entre a mulher e o elefante, mas certamente parece que o elefante se lembrou do ocorrido e permaneceu muito irritado com isso. É um evento horrível e mostra que não devemos provocar os elefantes. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like, deixe um comentário para que nós possamos saber o que você achou desse vídeo. Se você ainda não é inscrito, vai lá, se inscreva, clique no sininho na opção em todas para que toda vez que eu postar um vídeo como este, você será notificado que tem novidade no canal. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo. Valeu!